A corva. Eu não vou ali. Ah. Eu ia falar, não, o bicho não vai descer aqui, não? Será que ele vai passar aqui em cima? Não vai dar um rasantão, é. Agora pega e subindo. Parece que ele tá vendo assim, ó. Não tem isso. Não, porque o cara não tá atacando. Não tem ideia. Top, hein? Cortou. Olha o balão. Pensa o cara ali bem no nosso rumo. O cara não é nem o que vai. Vai embora. Vai lá. O cara tem que terminar. Ele só vai. Ele só vai assim pra fazer o balão. Quase que o bicho tá alinhado aqui, ó. Ó a máquina aqui, ó. Meu Deus. Olha o rasantão aqui, ó. Show! Sabe aqui, ó, a máquina aqui. É foca. Olha. Tá desfocada aqui. Tá. Só vai fazer vídeo de turbo hoje. Ah, já subiu pra ali.